Olá a todos e sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje vamos falar sobre um superpoder que algumas pessoas têm e nem sabem. Já imaginou conseguir ouvir o som dos seus próprios olhos se movendo? Parece coisa de filme de ficção científica, não é? Mas é totalmente real para algumas pessoas. Imagine só, você está num quarto silencioso. Vira os olhos para a esquerda e swoosh, vira para a direita e swoosh de novo. É como ter uma trilha sonora interna para cada movimento ocular. Para a maioria de nós, isso é impensável, mas para quem tem uma condição rara, chamada deiscência do canal semicircular superior, ou DCSS, é o dia a dia. Essa condição é basicamente uma pequena abertura, um buraquinho minúsculo no osso que cobre um dos canais do ouvido interno. Esse canal, o canal semicircular superior, é responsável por nos ajudar a manter o equilíbrio. Por causa dessa pequena falha, sons que deveriam ficar contidos dentro do nosso corpo, como o movimento dos olhos. O som da nossa própria voz, a pulsação do coração e até a mastigação acabam sendo amplificados e ouvidos de forma muito clara. Pensem comigo, o nosso corpo é uma máquina barulhenta. O sangue correndo nas veias, os músculos se contraindo, os ossos se movendo. Normalmente, o nosso cérebro filtra tudo isso para que a gente possa se concentrar no mundo exterior. É um mecanismo de sobrevivência genial. Se ouvíssemos tudo o que acontece dentro de nós o tempo todo, seria uma distração constante e enlouquecedora. Mas para quem tem DCSS, esse filtro não funciona tão bem. O som do movimento dos olhos é descrito por muitos como um rangido, um chiado ou o som de areia se movendo. Alguns comparam ao som de esfregar os pés em um chão de carpete. É um fenômeno conhecido como autofonia, que é a audição anormalmente alta dos próprios sons corporais. A descoberta dessa condição é relativamente recente. Foi descrita pela primeira vez em 1998 pelo Dr. Lloyd Minor, na Universidade Johns Hopkins. Antes disso, muitas pessoas que relatavam esses sintomas eram vistas com desconfiança e muitas vezes seus relatos eram descartados como problemas psicológicos. Felizmente, com o avanço da medicina e da tecnologia de imagem, como a tomografia computadorizada de alta resolução, os médicos agora conseguem diagnosticar a DCSS com precisão. E não é só ouvir os olhos que é estranho. Um barulho forte, como uma buzina de carro ou música alta, pode literalmente balançar o mundo delas, causando uma sensação intensa de desequilíbrio. Isso acontece porque a vibração sonora passa pela tal abertura no osso e perturba o fluido do canal semicircular, enviando sinais confusos de movimento para o cérebro. Viver com DCSS pode ser um desafio enorme. Tarefas simples, como conversar em um ambiente barulhento, comer alimentos crocantes ou até mesmo praticar exercícios, podem se tornar experiências muito desconfortáveis. A própria voz soa tão alta dentro da cabeça que muitos acabam falando mais baixo, quase sussurrando, para não se incomodarem. É como usar um fone de ouvido com o microfone embutido que está sempre ligado e no volume máximo. Felizmente, existem tratamentos. Para casos mais leves, evitar gatilhos sonoros pode ser o suficiente. Mas para os casos mais severos que impactam significativamente a qualidade de vida, a cirurgia é uma opção. O procedimento cirúrgico busca, de forma simplificada, tapar ou remendar
essa pequena abertura no osso do ouvido interno. Existem diferentes técnicas para fazer isso. E o objetivo é restaurar a barreira normal entre o ouvido interno e o resto do crânio. A cirurgia, claro, tem seus riscos, como qualquer procedimento, mas para muitos pacientes, o alívio dos sintomas é transformador. Eles relatam que é como se alguém finalmente tivesse desligado um ruído de fundo constante que os acompanhou por anos. É a chance de recuperar o silêncio e o controle sobre as próprias sensações. É fascinante como uma alteração anatômica tão pequena, às vezes menor que um grão de arroz, pode mudar drasticamente a forma como uma pessoa percebe o mundo e a si mesma. Nosso corpo é um sistema complexo e delicado, onde cada pequena parte tem uma função crucial. A história da DCSS também nos ensina uma lição importante sobre ouvir os pacientes. Quantas pessoas não foram levadas a sério no passado simplesmente porque seus sintomas soavam bizarros demais? A ciência está sempre evoluindo, e o que hoje parece impossível, amanhã pode ser um fato médico bem documentado. Então, da próxima vez que você estiver em silêncio e mover seus olhos, pense nisso. Para você, é um ato silencioso, mas para algumas pessoas é um lembrete constante de uma peculiaridade incrível e, por vezes, desafiadora do corpo humano. É um mundo de maravilhas sensoriais que a maioria de nós nunca vai experimentar. E saber disso nos dá uma nova perspectiva sobre a diversidade da experiência humana. O que é normal para nós pode ser completamente diferente para outra pessoa. Espero que tenham achado essa curiosidade tão interessante quanto eu. Nosso corpo não para de nos surpreender. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, compartilhar com os amigos e se inscrever no canal para não perder mais nenhuma curiosidade como essa. Adoraria saber o que vocês acharam nos comentários. Vocês já ouviram falar sobre isso? Conhecem alguém que passa por algo parecido? Contem pra gente. Muito obrigado por assistirem e até a próxima.